Pessoal, olha aí, em live eu mostrei que tem uma pessoa, né, tem um vendedor trabalhando com esse produto aqui, onde a marca dele é a minha marca, Rick 9, tá? Eu estou aqui dentro do Brand Protection Program, né, o programa de proteção de marcas do Mercado Livre. E aí, o importante de você ter a sua marca é isso daqui, ó, que eu posso chegar, tá? Vou descer aqui, vou descer, vou descer, e olha só, tem três vendedores trabalhando com esse produto. Esse Mega Fit eu desconheço, não é um vendedor autorizado da minha marca. Então eu vou chegar aqui, vou marcá-lo como suspeito, tá? Vou colocar aqui a informação que ele infringe direito de marca registrada e que é um produto falsificado. Afinal, esse anúncio aqui é da marca Rick 9, tá? Colocando essa informação, eu vou colocar aqui só uma observação interna, isso daqui ele não vai ver, né, essa informação. Só vou colocar aqui brinco cruz, só para eu lembrar qual que é essa situação. E vou marcar como suspeito. Marcando como suspeito, ele já veio para cá, ó, anúncios suspeitos. Então, esse vendedor ele vai ser notificado e ele tem um prazo aí para ele me responder por que que ele está trabalhando com o produto da minha marca, beleza? Já selecionei ele aqui, tá? Marcar como suspeito e eu vou enviar a denúncia. Enviar a denúncia em processo. Ele vai ter um tempo para ele se justificar, né? Ah, se ele justificar, não, Carlos, eu comprei em atacado com você e tudo mais, aí tudo bem. Mas caso contrário, o anúncio dele vai ser derrubado. Beleza? É isso aí, importante. Isso é importante de você ter a sua marca.